E aí, gente, tudo bem? Nelson aqui do canal Mundo Alto falando com vocês hoje de novo. Como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que você esteja muito bem, assim como eu. E eu quero hoje mandar um abraço para todos vocês que estão mandando perguntas aqui sobre a legislação nos comentários dos vídeos, né? Ontem fiz dois vídeos sobre essas respostas, né? E se você tem mais perguntas, escreva no comentário do vídeo. Escreva nesse comentário aqui que eu leio todos os comentários e estou selecionando os mais pertinentes, o que eu percebo que são a dúvida da maioria das pessoas para responder, tá bom? Hoje tem um vídeo especial. A gente vai fazer um remake de um vídeo que já tem no canal e é sobre ela, Tracker PCD, o assunto que vocês gostam de ouvir, tá bom? O que que eu vou fazer? Eu tô pegando um. Ah, não, não, antes de eu falar, recadinho já, para mim não esquecer desse recado que é muito importante para mim, né? Que eu quero muito que você se inscreva no canal. Se você não é inscrito, chegou nesse vídeo agora, tá me vendo essa carinha pela primeira vez. Né? Saiba que eu trabalho com um canal de automóveis bem voltado para o mundo PCD. Ultimamente a gente está falando só sobre isso daí, mas é um canal que fala sobre todos os tipos de carro. Né? Também tem o Instagram, arroba Mundo Auto Oficial, que fala sobre carro, lançamento nacional. Então se inscreve aqui no canal, seja inscrito, ativa o sininho, deixa seu curtir, deixa seu joinha, deixa seu comentário incentivando, fazendo pergunta, pedindo carro para a gente filmar. E também me segue lá no Instagram, arroba Mundo Auto Oficial. Recado dado, vamos falar do que é o assunto do vídeo, tá? Então, vocês sabem, né? A gente voltou ao Tracker a ter novos pedidos. Sobre os pedidos é outro vídeo que a gente vai gravar, né? Se tem, se não tem, gente pela concessionária falando que não tem mais, só em março vai ter Tracker. Então, a gente vai falar em outro vídeo. Mas o tópico desse vídeo é: houve uma troca de esse carro, quando foi lançado, ele foi lançado na versão R8T. Que era semelhante à LT de varejo, né? Só não tinha um LT escrito lá atrás. Até as primeiras unidades ainda, deixa eu arrumar a posição da câmera aqui. Vinha escrito LT, sim, né? Depois ela passou por uma versão chamada R8U. E esse vídeo que eu estou relançando é nessa troca de versão, quando estou essa troca de versão eu apresentando. E hoje, né? Foi hoje não. Esses dias aqui foi relançado, né, o Tracker com a versão R8Z. E muita gente ficou curioso, né? Curiosa. Como que essa versão R8Z tá equipada? Então, não existe esse carro ainda para ser filmado, né? Nem ninguém recebeu esse carro, não iniciou nem as produções, nem a produção desse carro, né? Não existe nenhum carro produzido para que eu possa lá e filmar como esse carro ficou. Porém, eu tenho esse material da R8U filmado e eu vou colocar aqui já uma ressalva, né? Eu vou colocar o que esse carro não tem. Nessa filmagem que você vai assistir hoje, que eu fazia ainda quando chamava canal Mundo Chevrolet, lá atrás, né? É uma filmagem aí de junho, alguma coisa assim. Eu mostro o carro em detalhes. E essa ressalva, já digo no começo, é: esse vídeo que você vai assistir, o carro apresentado, a mudança desse carro que eu vou apresentar para o carro que será entregue para as pessoas que conseguiram nesse novo lote, que é a versão R8Z, as mudanças são: esse carro do vídeo, ele tem roda de liga leve. Você vai ver que eu mostro a roda de liga leve. A versão R8Z que está sendo lançada é roda de ferro com calota integral, tá bom? Não tem mais roda de liga leve, aro 16 polegadas. Esse carro que eu vou mostrar, ele tem sensor e câmera de ré. O novo carro que você consegue comprar agora, a versão R8Z, tem apenas câmera de ré. Estão entendendo a diferença? Nesse carro, não sei nem se eu mostro no vídeo, mas ele tem duas saídas USB aqui atrás, para quem vai atrás. Nesse novo, não tem mais essas duas saídas USB. Lanterna de neblina. Lanterna de neblina é aquela luz mais forte, vermelha, né? Lá atrás, para quando está neblina, você acende ela. Não tem mais na versão R8Z. Alto-falante. Tem gente falando que não tem mais alto-falante atrás. Na verdade, tem alto-falante atrás. O que não tem são os tweeters. O carro, ele vinha com seis alto-falantes, tá? Agora ele vem com quatro alto-falantes. Daí tem gente achando que tirou os alto-falantes de trás. Na verdade, não. Manteve os alto-falantes da porta. O que não tem são os tweeters. E ele não vem mais com o sistema Wi-Fi e OnStar. Tá bom? Vamos escrever aqui na tela o que que ele não vem. Roda de liga leve, sensor de ré,
saída USB traseira, lanterna de neblina, alto-falante e Wi-Fi. Vocês vão perceber que a hora que eu estou apresentando o vídeo desse carro, da versão R8U, a única coisa que dá para notar que não tem é a roda de liga leve. O resto são coisas que na apresentação não dá para você perceber, tá bom? Então, a caráter de você conhecer a versão R8Z, já começar a imaginar, dá para você ver esse vídeo que eu lancei um tempo atrás e você conseguir sim imaginar o carro. Então, sem mais delongas, fica com o vídeo aí da versão R8U/R8Z, tendo essas ressalvas aqui, né? Do que você sabe que vai aparecer no vídeo, mas não tem nessa nova versão. E hoje eu escolhi aqui, ó, uma Tracker na versão branca para mostrar para vocês. Olha que bacana esse carro. E vamos começar apresentando ela em todos os seus aspectos. Vou dar uma volta aqui para vocês conferirem o carro, né? O tamanho do carro, o porte dela. Deixa eu me distanciar um pouco para você ver o tamanho desse carro. Muito bacana. Antes da gente começar a falar, deixa eu ligar os faróis dela, porque eu já vou começar a falar lá da frente, galera. Bom, liguei os faróis, vamos começando aqui pela frente, né? Nós temos a dianteira desse carro, que é linda. Olha que frente bonita desse carro. Então a gente já percebe aqui, ó, as DRLs, né? Que elas são da luminosidade suficiente para você não precisar ligar os faróis durante o dia. O DRL já é suficientemente claro. Os faróis são do tipo projetor de luz, então você vê que tem aquela parábola que ele amplia o facho de luz, por isso que não tem nem farol de milha, porque não precisa mais quando é projetor de luz. Nós temos o farol alto, a seta e aqui o detalhe cromado aqui da grade frontal junto com a gravatinha. No capô dela, não sei se a câmera vai pegar aqui, ó, mas tem vários vincos, né, que servem para reforço de estrutura e auxílio aerodinâmico. Uma coisa que auxilia na aerodinâmica também é aqui embaixo, ó. Tem uma borracha aqui que ela é mole, né? Parece que o carro tá mais baixo, mas ele não é mais baixo. Essa borracha aqui serve para você ter a aerodinâmica, né, para cortar o vento. Vamos lá. Olha que bacaninha aqui, ó. Dentro do farol vem escrito Chevrolet, gravado Chevrolet lá dentro, como um detalhezinho bonito. Vindo para a lateral aqui, a gente tem as rodas, as polêmicas rodas, né? Vamos mostrar aqui para vocês em detalhe. São rodas de alumínio ou liga leve, como chamam, né? Tem muita gente que me pergunta, mas não é roda de liga leve, é roda de alumínio? É praticamente a mesma coisa, né? Os pneus aqui são esses pneus na medida, deixa eu achar a medida aqui, ó. Tô caçando aqui, 215/60 aro 16, né? Bonitos. Freios a disco, né? Nas rodas dianteiras. Dá pra gente ver a suspensão lá dentro. Repetidor de seta lateral. Uma coisa que mudou nessa versão aqui, R8U, é justamente os retrovisores e o rack de teto. Tá vendo que eles são pretos? Naquelas versões de iniciais lá, eles eram pratas, né, na cor do veículo, retrovisor. Então dessa vez aqui não vem mais. Mas eu acho que ele combinou bastante, né? Ficou a coluna, a moldura dos pneus com essa parte de baixo no preto, retrovisores e rack de teto. Uma coisa que eu senti falta mesmo, que seria legal, que as outras versões ela tinha um envelopamento preto nessas colunas aqui, ó. E isso eu acho que ficaria legal se fosse preto também, para combinar com todo o outro o conjunto. Na traseira são o freio a tambor, mas é um freio ABS também, tá? Aqui na parte traseira dela, deixa eu me distanciar aqui. Tá na contraluz aqui, não vai filmar legal, mas dá pra ver que é uma traseira bem bacana. Desculpa o barulho aqui, que eu tô no lado do fundo da concessionária, tem um lavador ali, né? Então tem inscrição turbo, não vem inscrição nenhuma embaixo, CLT, LTZ e o Tracker. Aqui embaixo nós podemos ver aqui, ó, sensores de estacionamento e a câmera de ré. Vou abrir o porta-malas. Abrindo o porta-malas aqui, a gente consegue observar melhor a câmera de ré. Vamos lá, no porta-malas não tem o tampão traseiro, tá bom? E tem o porta-malas com aquele sistema lá de partido, né? Que você consegue ter 360 e pouco, 367 ou 393 litros. Deixa a câmera arrumar a claridade. Tem as luzes, a única coisa que ele não tem é o tampão traseiro aqui em cima. Mas tem a câmera de ré e o sensor, a câmera de ré aqui e os sensores traseiros lá.
limpador de para-brisa, desembaçador. Aqui embaixo tem o, tem aqui o aerofólio, né? Aquele. E a saída da água para limpeza dos vidros traseiros. E aqui também o brake light, igualzinho de todas as outras versões. Aqui em cima tem o suporte para antena. A antena ela não coloca no carro, né? Só coloca. Acho que toda concessionária só coloca antena no carro na hora de entregar o carro para o consumidor. Então aqui no pátio eles ficam sem. O teto dela tem esses vincos aqui, né? Vamos entrar aqui na parte traseira. Bom, na parte traseira, vidro elétrico também na parte traseira, alto-falante nas duas portas aqui, né? Os bancos naquele desse tecido igual da versão manual. Mudou. Da LT era mais bonita? É gosto, eu gosto mais da versão LT, mas essa daqui não é uma versão ruim. A qualidade da espuma é a mesma, né? Tem aqui o espacinho pro top tagger, pro Isofix do top tagger. O banco também ele é muito fácil para rebater. Então você puxou essa alavanquinha aqui, ó. O banco já tá rebatendo. Então é um banco muito fácil para ser rebatido, para você que precisa carregar alguma coisa. É um banco bipartido. Tem aqui, olha que legal que ele tem. Deixa eu entrar aqui dentro do carro. Vamos lá. Ele tem luz de leitura traseira, né? Ele tem os PQP aqui, alça de teto, né? O PQP, tem gente que chama de PQP. Ele tem para todo mundo, menos para o motorista, né? Que o motorista está segurando no volante. O espaço traseiro aqui é muito interessante. Eu tenho 1,83m, né? E me sinto confortável aqui. Aqui embaixo tem as duas saídas USB. A coluna central é uma coluna baixa, não é uma coluna que chega a incomodar. E o espaço que tem aqui para a cabeça, ó, eu tô sentado ereto, né? Tem que ajustar só aqui, ó, o encosto de cabeça. É um espaço muito interessante. Ela tem o teto decaído quando você vê de fora, mas aqui dentro ela tem um espaço, um aproveitamento de espaço muito interessante. Aqui pro fundo, ficou faltando lá o tampão traseiro, né? Mas vamos ver o copo meio cheio? Você tem um acesso rápido à sua bagagem aqui atrás. Mas lá na frente, o painel, né? Aqui a gente tem o suporte de braço, aquele que tem espaço para você abrir. E vamos lá para frente, deixa eu sair aqui. As maçanetas aqui internas são na cor Link Silver. Vamos lá, dar mais uma voltinha em torno dela, os faróis, né? Muito bonito esse carro, gente. Ah, outro detalhe, a chave é o Easy Entry, então você tem a opção de abrir pela chave aqui ou simplesmente travei, tá vendo? Apertei mais uma vez, destravou. Olha esse adesivinho aqui, ó. Vamos falar sobre isso aqui daqui a pouco. Bem, abri o carro, entrei aqui dentro. Agora o som melhora um pouco, né? Deixa eu desligar os faróis ali. Vamos falar agora sobre o interior desse carro. A porta aqui, ó, ela tem um materialzinho aqui que é um soft touch. É como se fosse um emborrachado, né? Que dá um conforto para você colocar o cotovelo. E vidro elétrico nas quatro portas com retrovisores elétricos, né? Tem um porta-objetos grande aqui embaixo para você colocar garrafa, squeeze. E um suporte, o alto-falante aqui, tá bom? É, o banco, ele tem ajuste de altura. Inclusive, deixa eu já abaixar, porque para mim tá muito alto, para mostrar para vocês isso. Eu gosto de bancos mais baixos, não gosto de banco muito alto. Desse lado aqui, o painel, ele não é um soft touch, não chega a ser um soft touch, aquele muito macio. Mas esse material aqui, ó, é como se fosse um plástico emborrachado. Quando você coloca a unha aqui, você percebe que ele afunda, né? Não é aquela coisa, não é uma espuma que você percebe, mas percebe que ele é um material diferente desse plástico aqui, tá? Do plástico duro. As saídas do ar-condicionado com molduras pratas, assim como no painel, né? Ou no cluster que tem moldura prata. Aqui embaixo, ajuste de regulagem e altura do volante. Eu não vou mexer, mas tem esse ajuste aqui. E a gente segue o painel aqui com esse material até o outro lado lá, o emborrachado. Aqui embaixo também o ar-condicionado. Temos aqui trava das portas, pisca alerta, controle de estabilidade e tração e o botão para você ativar ou desativar o stop start, que é aquele recurso, sabe quando você para no semáforo, que você pisa no freio e o carro morre, e daí você tira o pé do freio e já liga automático?
Tem muita gente que se incomoda com isso daí. Então hoje em dia você tem um recurso aqui para você desativar essa função. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma partida nesse carro, porque aí, partida dada, vamos ligar o ar-condicionado que eu estou cozinhando aqui dentro. Bom, aqui embaixo, uma saída USB, deixa os alertas apertarem lá, uma tomada 12 volts, tá? Aqui nós temos o botãozinho do ar-condicionado, ó, liguei o ar-condicionado, a temperatura, a posição, desembaçador traseiro, né? Aqui é a circulação interna do ar. Desse lado aqui, um porta-luvas com luz de leitura. Desse lado aqui nós temos também a porta com detalhe emborrachado e a alavanquinha ali, o botãozinho ali do vidro elétrico. Sabe o que é legal desses vidros elétricos? Uma coisa que parece uma bobeira, mas tem muito carro que não tem. Esse Azinho aqui, ó, que é vidro elétrico automático, que é o One Touch. É aqueles que você precisa assim, ó, você dá um toque e segura, tá vendo? O vidro abre todo sozinho. Você pode dar um toque, ele sobe um pouquinho. Quando você dá um toque, dá uma seguradinha, ele sobe todo sozinho. Da mesma maneira do outro lado, ó, eu vou dar um toque, ele abre um pouquinho. Você segurou por pouquinho tempo, ó, ele já abre sozinho. Você segurou, ele sobe sozinho. Esse sistema se chama One Touch, que é com um toque só você consegue fazer a abertura total ou fechamento total do vidro. Você não precisa ficar com o botão lá segurando, esperando até abrir todo o vidro ou segurando para fechar o vidro. É um conforto, né? Tem muitos carros que a gente não liga, mas tem muito carro que não tem, tá? Muito carro PCD que não tem, né? Ou só tem no motorista, ou só tem para os dois da frente, dois de trás, não. O Tracker, ele vem nos quatro vidros, assim como todos os carros da linha nova da Chevrolet. É, voltando aqui, vamos ver o para-brisa aqui, tem espelho. Desse lado aqui também, espelho. Não tem luz, mas tem um espelho, tá bom? E aqui, ó, nós temos o OnStar. Ó, no momento não pode fazer a ativação, porque o carro vai ser entregue ainda para o cliente. Opa, deixa eu encerrar a chamada. OnStar. Botãozinho do SOS, do comando de voz, as luzes aqui de acionamento, né? Normalmente um retrovisor com a letinha aqui para você tirar o facho de luz daquele amigo que vem atrás com o farol alto. O banco do passageiro aqui, né, igual do motorista. Eu vou mostrar para vocês aqui, encosto de cabeça, o tecido em boa qualidade. Esse banco aqui, ele tem um encaixe muito bom para as costas. O tecido dele é igual da versão manual que a gente tem, né? Então é um tecido diferente da LT, mais uma vez dizendo, mas a qualidade de espuma e construção do banco é a mesma, tá bom? Suporte, um porta-objetos aqui, já mostrei que atrás dele tem uma tomada 12 volts, duas saídas USB, dois porta-objetos com um porta-celular aqui, né? Esse daqui, e na verdade é um porta-celular, você consegue colocar um celular em pé aqui. O freio de mão, o câmbio automático de 6 marchas. Que você tem as funções de ré, neutro, drive e low. Low, o que ele é? Ele é como se fosse um câmbio manual. Quando você coloca nessa posição, por esse botãozinho aqui, ó, você consegue trocar as marchas, tá vendo? Ó, tá no 1. Eu aperto esse botão aqui, ó, olha lá no painel, lá embaixo. 2, 3, tá vendo? Nesse cantinho aqui, ó. Nesse cantinho aqui aparece que marcha você tá. Então eu consigo colocar na primeira, na segunda, na terceira, na quarta, na quinta, na sexta marcha, tá? Então você consegue fazer a troca manual de marchas através desse joystick aqui. Ou você coloca no D. Quando você coloca no D, lá no painel aparece o D. Agora tá no P de parado. Já que falamos de painel, vamos então aqui à área do motorista, né? Nesse volante bonito da Chevrolet, nós encontramos a direção elétrica progressiva, fantástica direção. Nesse lado aqui nós temos, né, limitador de velocidade, que aparece lá no painel ali, ó, você consegue colocar a velocidade que você quer limitar. E uma ressalva aqui, é limitador eletrônico de velocidade de verdade. Tem muito carro que fala que tem limitador de velocidade, que você ativa aqui, a hora que você chega a 100 por hora, cadastrei 100 por hora. 100 por hora ele dá um apito falando que você chegou a 100 por hora. E não limita, ele te avisa. Esse daqui é um limitador eletrônico de velocidade, você colocou 100 por hora, esse carro ele trava 100 por hora. Então eu não quero levar multa, eu vou viajar, eu sei que lá é 110 por hora, eu não quero passar de 110, né? Aquela coisa, a gente fica distraído, viajando, olhando a paisagem, passa de 110 e às vezes tem um radar lá, um guarda paradinho lá com aquele revolvinho de multa lá e acaba multando a gente.
Você vai ativar aqui, vai regular o velocidade que você quer e você pode viajar tranquilo, que ele vai limitar nessa velocidade, não deixa você ultrapassar. Quando você fala, mas não, se eu quiser deslanchar na velocidade, você vem aqui, ó, você aperta de novo, pronto, ativa e desativa com uma certa facilidade. Aqui nós temos o piloto automático, que é o piloto automático em si, né? O limita, o velocidade, o... Ai, caramba, fugiu o nome específico, de cruzeiro, ai, caramba. Vocês sabem, não, piloto automático, que agora fugiu o nome específico dele, nome científico, vamos dizer assim, né? Que é o piloto automático. Aqui você clica aqui, cadastra a velocidade que você quer, você pode tirar o pé do acelerador, que ele vai fazer a aceleração automática do seu veículo, e aqui você desativa. Já desse lado aqui, ó, nós temos o som, né, os controles de som. Aqui, ó, nós temos os controles de volume, né, volume do áudio, ó. E aqui a questão das estações. Aqui você aperta, você trocar por AM, FM, tá FM aqui. Vamos deixar ele entrar lá. Aí. Aqui você consegue alterar. Quando você tem cadastrado a rádio, aqui não tem nada cadastrado lá, você altera as rádios aqui, tá bom? Aqui para você deixar, deixa eu tirar o som. Você deixar o som mudo. Deixa eu tirar o ar-condicionado aqui da altura da câmera. Daqui a pouco vocês brigam comigo que tá gravando o vento. Aqui para você deixar mudo. E aqui para você atender telefone ou utilizar o comando de voz. Dentro aqui, vamos lá. Nós temos aqui é a lanterna traseira. Aqui são os faróis, né? Então, aqui tá desligado, ele fica com o LED sempre ligado, DRL. Aqui a lanterna, aqui o farol, farol alto para frente, olha lá. Apertou para frente, farol alto. Tá? Aqui nós temos o facho da altura do farol, regulagem da altura do farol. Então, sempre falei, quando você coloca alguma carga no porta-mala, enche de coisa no porta-mala, a frente do carro a tendência é a suspensão traseira descer, a frente aumentar, levantar, e o facho de luz ele sobe também, então você consegue regular para ter sempre uma direção da luz perfeita para você não atrapalhar quem vem de frente e nem se atrapalhar também. Aqui nós temos as setas, e desse lado aqui, ó, opa, parei a seta, vamos lá. Desse lado aqui nós temos os limpadores traseiros, né, e o limpador dianteiro. Eu não vou acionar porque o vidro do carro tá limpo e acaba às vezes espalhando água pelo vidro. Aqui nós temos o menu do computador de bordo, tá vendo? Aí, que bacana, agora ó. Aqui nós temos o menu de velocidade, velocidade média. Aqui o consumo instantâneo, esse carro não tem consumo instantâneo ainda porque tá parado. Autonomia, com o pontinho lá que ele tem no tanque ali, ele anda 85 km. Consumo médio, é um carro que andou 4 km, então ele não tem uma média de consumo, ele tá ligado parado aqui, né? E o velocímetro. Depois a gente tem aqui as informações do veículo. A gente tem ajuste da intensidade da luz, né? Aqui, ó, das luzes internas, de 97%, 95%, ela vai ficando mais clara, vai ficando mais escura. As luzes internas do veículo. Deixa eu selecionar. Temperatura do radiador. Vida útil do óleo. Né? E depois nós temos o menu de economia. Então, o consumo médio dos últimos 100 km. O índice de economias, aqui é legal para você ver como é a sua direção. Então, ó, vou dar uma acelerada para você ver, ó. Tá vendo que conforme você acelera, o índice de economia vai mostrando que você está tendo uma direção mais econômica ou não. Tendência de consumo dos últimos 50 km, né? E aqui nós voltamos para as informações do veículo. Uma coisa muito bacana é deixar nesse velocímetro. Eu gosto muito de andar com o velocímetro aí, por mais que eu tenha esse velocímetro aqui, eu me referencio pelo digital, né? Que eu acho que é mais preciso. Nós temos aqui também o conta-giro. Controle de estabilidade e tração, quando a gente desliga aqui, ele avisa, né? Ele sempre vai estar ligado. O start-stop, né? A gente ativa e desativa ele por aqui. Trava das portas, eu acho que foi isso. Vamos lá para o MyLink, então. Esse carro aqui, ele tem Wi-Fi, né? Então ele já vem com o plano de Wi-Fi nessa versão aqui do Tracker PCD. Ele também vem com OnStar, ele vem com as funções de áudio, né, que você consegue configurar aqui, ó. Eu gosto de deixar sempre essa configuração 12, 3 e 12.
Deixa eu ver o que mais que ele tem. Telefone, Apple CarPlay, Android Auto, OnStar. Configurações aqui, ele tem os aplicativos que você consegue colocar. Sistema de detecção de colisão, conforto e conveniência, travamento das portas, partida remota. Tudo isso você consegue configurar aqui pelo seu MyLink, com uma tela IPS de alta resolução. É sem dúvida o melhor multimídia do mercado, eleito por várias pessoas aí, tá bom? Você tem os botões físicos, os botões digitais também. Para quem gosta de botão digital, clica aqui. Para quem gosta de botão físico, clica aqui, né? Tem um volume aqui. Então, é facilidade. Uma coisa legal do Tracker é que ele é levemente inclinado para o motorista, que tem o controle total do carro aqui às suas mãos. Por que, que ele é tipo pedestal? Porque quando você está aqui, ó, você não precisa olhar para baixo. O multimídia antigamente era aqui. Você precisa desviar seus olhos para ver uma informação. Agora você consegue olhar ali e sua visão periférica está vendo rota, está vendo tudo que está passando na multimídia aqui. Então é um auxílio para você não se perder durante o trajeto. E aí, okay? Gostaram do vídeo? Ficou alguma dúvida? Manda nos comentários que eu vou estar respondendo aí num próximo vídeo. E assim que chegar alguma Tracker R8Z, eu vou filmar esse carro para você em detalhes. Mas basicamente é o mesmo carro do vídeo, sem esses itens. Roda de liga leve, que é o mais notável, que dá para se perceber, e alguns outros detalhes, tá bom? Espero ter ajudado você. Não se esquece, se inscreve no canal, deixa seu curtir, deixa seu joinha aí. Tchau!